Andrina, fala aí pra que é essa cova, senão o povo vai pensar que a gente vai querer enterrar alguém aí. Não, não vai enterrar não. A gente tá fazendo a cova porque a gente vai assar um frango aqui dentro dessa cova. A gente vai fazer um fogo e vai colocar o frango aqui dentro pra assar. Entendeu? Vai fazer um fogo aí dentro? Vai fazer um fogo aqui dentro desse buraco. Oba! E vai assar, que vai ter as brasas, vai deixar ficar as brasas bem vermelhinhas e ali... E ali a gente vai, eu vou enrolar numa folha de banana, porque antigamente não tinha forno. No tempo, quem tinha dinheiro comprava forno, quem não tinha fazia no fogão a lenha. Mas a minha mãe, o pouco tempo que eu fiquei com ela, ela não tinha. Daí ela fazia isso. Ela assava até bolo. Aí. Assava até bolo. Na folha da bananeira. Na folha da bananeira. Ela fazia o bolo. E bolo de farinha de mandioca ela fazia. Sim. Ou então de puba ela fazia. Não tinha trigo também. Era com a farinha de mandioca. Que ela fazia, colocava no, enrolado na folha de bananeira. Ou então numa frigideira e cobria com a folha de banana. Cobria com a folha. E colocava um zinco em cima. E jogava mais brasa. E jogava mais brasa embaixo ou em cima. Que legal. E nós vamos fazer hoje dentro assim, de uma forma também? Não, a gente vai pôr em cima da brasa. Direto na folha de bananeira. Não vai precisar da assadeira. Não vai precisar. Até porque eu não trouxe. Né? Até porque você não trouxe? É, eu não trouxe. Mas tem vizinho pra quê, Alexandrina? Mas, pode existe até pedir vizinho pros vizinhos. Pra quem que é bom morar na cidade? Pra isso. Não. Nossa, é um buracão, hein? É. Bom, a primeira coisa é acender o fogo, né, Alexandrina? Agora acendeu o fogo. Alexandrina, o frango você já temperou ou não? Já temperei. Temperou como? Eu temperei com tempero que eu faço e tempero baiano. Os dois só? Os dois só. Então só, é só sal precisa com sair. Alho e sal com alho e coentro e tempero baiano. É. Legal. É o frango inteiro ou não? É o frango inteiro. É. Uh-huh. Eu vou enrolar ele e vou estar amarrando as perninhas dele. Pra ele não sair correndo. Pra a folha de banana não sair. Entendeu? Entendido. É que naquele tempo, hoje em dia o pessoal enrola no papel alumínio quando vai assar, né? Uhum. Mas naquele tempo não tinha papel alumínio. Era folha. Era folha de banana mesmo. Uhum. Folha da bananeira. Muito na verdade, bem. Isso é coisa de índio, né? Hã? Na verdade, isso é coisa mas de diz. Não, é diz porque não tinha mesmo, Valdemir. Naquele tempo não tinha papel alumínio, não. Ninguém nem sabia. Você sabia o que era? Naquele tempo já tinha papel alumínio? Eu acho que já tinha, Alessandrina, mas vocês lá naquele lá lugar... Lá naquele lugar não vocês tinha. Vocês não tinham isso. Não tinha. E como é eu isso? Eu não lembro que na Dona Sinhá não tinha papel alumínio. Não tinha? Não tinha. Não tinha. Eu não vou saber não, se... Naquela época não tinha papel alumínio, não. Aí, pessoal mais velho, tinha papel alumínio 50 anos atrás? Ah, 50 anos atrás, vê se tinha. Vê se tinha aí. Vê se tinha papel alumínio. Sabe porque eu não nós. Lembro de papel alumínio. Eu também não. Eu vim conhecer papel alumínio aqui em São José. Ô, Alê, ah. Primeiro eu queria agradecer você
de resgatar mais uma receita antiga da Bahia, em vez daquelas perfumarias que você pega na televisão lá. Aquelas comidas. Essa daqui é da Bahia, viu? Eu sei, então, é por isso que eu tô te agradecendo. Oh, de nada, Chico. Em vez daquelas coisas que você pega na televisão, tudo de plástico, colorida, sabe assim? Uhum. Só pros olhos. Só pros olhos. E viu, é o seguinte, e aí eu tô aqui pensando comigo, você já temperou o frango, eu né? Eu já temperei, é. Agora é acender o fogo e colocar aí dentro. E colocar aqui, não, mas tem que deixar fazer a brasa. Eu sei, mas assim, não tem nenhum procedimento mais agora. Não. Não. Ele já tá ali temperado. Temperado, nós vamos ter que embrulhar na palha de bananeira. É, vamos lavar a folha de... Deixa eu... Já quer fazer isso? Não. Só tô te perguntando, né? É, porque aqui vai demorar. Outro dia eu vou cozinhar. Deixa eu ficar aqui. Aqui no buraco, faz no buraco, cara. No buraco não Outro tem vento. Dia eu vou cozinhar o feijão igual a minha mãe cozinhava, que ela comia um pirão. Oba! Por causa do feijão. Vai cozinhar igual a sua mãe cozinhava? Igual a minha mãe cozinhava. É isso, Alexandrina. É isso. Igual a minha mãe cozinhava o feijão. Quem sabe... Mas esse daí eu faço lá em casa. Tá bom? Pode chamar o Chico Abelha também. Ah, tá bom. Aí, pra você... Nossa, você vai comer, que delícia. Eu o pirão. Quero comer. Você já comeu coisas. Pirão de feijão, de caldo de feijão? Não, do jeito que a sua mãe faz, não. Não, do jeito que a minha mãe fazia, não. Uh-huh. É, fazia. Legal. É. Ó, aí quem sabe o Chico Abelha vai começar a voar. Mas... Ah, tá. Ó, tá vendo? Ele quer... Nossa, agora vai. Então, a minha mãe cozinhava o feijão e daquele caldo de feijão ela fazia o pirão e dava pra. A minha sobrinha se comer. Com a mão? Com a mão. Não, o pirão era molinho, daí dava de colher. De colher. Aham, Aí quando não tinha... Que a gente não tinha muita colher, daí ela fazia colher de... Aqui não vai achar. De concha do licuri. Ah, da concha do licuri. Da concha do licuri ela fazia as colherzinhas. Mas... Ou então da casca do bambu também dá pra fazer. Mas lá não tinha bambu. Hã? Lá não tinha não, bambu. Não, lá tinha frecha. Frecha? É, lá tinha frecha. A frecha do sisal. Do sisal. Mas a frecha do sisal é quase igual o bambu. A frecha do sisal é quando sai aquele pendão. É, sai aquele pendão. Ele é duro ali embaixo, né? Nossa, ele cresce igual o tamanho assim do bambu, que dá pra fazer esteio de casa. O quê? Dá. Dá pra fazer esteio de casa? Dá pra fazer esteio de casa. Tipo assim, quando não tem o caibo, né? Uhum. Daí coloca aquelas frechas. E faz cercas, assim. Porque lá não tem bambu. Lá na Bahia não tinha bambu. Uhum. Não tem. É frecha. Uhum. Daí, assim, cercas, ele faz tudo assim. Com essa frecha? É, com essa frecha. Já tô gostando dessa frecha. É. Mas tinha tanto assim, é? Muita. Porque lá tem muito sisal. Tem saudade da Bahia, Alexandrina? Ah, eu tenho. Vamos voltar pra Bahia. Pega o Valdomiro e vamos voltar pra Bahia. Ah, vamos. Com essa animação você vai chegar lá nunca. Não, agora como eu tô querendo ficar em roça, se eu tivesse aquela minha roça, eu ia de novo pra Bahia. Se tivesse, você ia? Eu ia. Nem pensava? Nem pensava. Com família aqui, tudo, e filha, neto, tudo? Ah, os netos estão crescendo, as filhas também já estão tudo crescidas. Tá tudo com asa? Eu ia. Só que é muito longe. Longe do que, Alexandrina? Tem que ir de avião, tem que ir de... Bota asa e vai voando. Bota asa e vai voando. Chico, a gente precisa ir pra Bahia, né? É, eu venho canso de falar isso pra você, né? Esse ano, se Deus quiser, o ano que vem, se Deus quiser, eu vou. Ano que vem tá aí já. É, já tá aí, ó. A gente já tá em... Nós já tá em quase outubro. É. O ano que vem, ó, já tá chegando. É. Quanto mais velho, mais rápido passa mais o tempo. Mais rápido passa. É. E aí, fogo, Valdomiro? Aí, tá já aí. Pegou, não, né? Já tá pegando, já. Poxa. Já. Jogou a cor. Agora, depois que ele pegar legal, eu jogo o tronco grosso. A gente vai fazer o feijão e vai fazer a goma. A goma? É. Tipo, pra fazer o beiju. Alexandrina, também. Isso que você está falando é música para os meus ouvidos. Eu adoro essas coisas. Ai, ai. Escuta, falar em música, eu trouxe um galho de sabugueiro para você plantar e um pé de abacate. Eu vou plantar aqui no Coração Valente. Eu quero que você plante. Ah, tá. Para que você, que as pessoas, você mesma vai comer. Uh-huh. E seus filhos Se e seus quiser. Netos. Deus ouça isso, escute bem, viu? Ele tá escutando, lógico. Vamos deixar para plantar depois as coisas? É.
É? Você que sabe. É, onde que nós vamos plantar aqui, será? Olha. Lá pra baixo, porque você tem que plantar num lugar que não tem horta, né? Que você não vai fazer não horta. Vai fazer horta. Ali, ó, nessa direção ali. Ali não vai ter horta? Não. A melhor, é melhor com a cavadeira, né? Já faço o buraco retinho. Tá bom. Tá bom, senão agora, vai. Agora deu bom, meu amigo. Senão vai fazer uma cacimba aí. Ué, vai que acha água, né? É, ele tá querendo com vontade de achar. Aí o pessoal vai querer comprar aqui. Comprou seu lote. Eu vendo. Olha lá. Que bonitinho, Alexandrina, plantando. Tô plantando. Plantando que é pra dar sorte pra eu ficar com esse terreno aqui. Só que eu acho que você levantar não, ele um pouco mais. É, tá muito lá no fundo. Tem que ter muito? Claro. Tem que botar terra, mas... Muito mais, é. Bastante, é. Por isso que eu não tava entendendo você botar. Aí tá bom, aí tá bom. Ah, tá bom. Agora sim. Então, mas aqui... Põe ele bem no centro. Agora você enche de terra em volta. É. Alexandre, acho que nunca plantou uma árvore, né, Alexandre? Eu já, é porque eu sou meio atrapalhada. Também. Sou meio atrapalhada. Mas eu que planto lá em casa. Árvore? Não. Então. Tipo assim, a... Você sabe plantar bonsai, mas árvore não. Não, mas eu que planto também árvore. Quando eu era pequena, nadando assim, eu que plantava tudo. É? É, porque ela disse que eu tinha muito boa. Você tem mão boa, sim. Agora você pode jogar água. Agora eu vou fazer uma paredinha aqui pra água não... Isso, pra segurar a água, né? É. Tá vendo? Isso aí. Pronto, ó. Agora, abacates em 3 anos. Se Deus quiser. Daqui 3 anos tem abacate? Tem. Oh, olha, daqui a pouco tem brasa. Mas acho que tem que pôr outro pau. Aí, tem que botar mais pau. Outro grosso. Aí, Alexandrina, dá um alô pro YouTube. Oi, gente! Ó, a mão da Alexandrina tava plantando. A Alexandrina sabe plantar também, faz muita comida, mas também planta. Ó. É. É. Eu vou. Eu vou mostrar pra você como que era que eu fazia o forninho com pé. Forninho com pé? É. Agora tu vai mostrar? Vou. Deixa eu molhar aqui um pouquinho. Aí eu vou, não vai dar pra eu ficar aqui não. Não vai dar não, né? Não, não, não. Você quer outro. É por causa... Não, mas pode ficar. Pode ficar. Olha, pera aí, Alexandrina. Antes de você começar a fazer, me explica o que você vai fazer, vai. Então, eu vou fazer... Vou ver se dá certo aqui, porque aqui tá derrapado assim, sabe? Era em um lugar bem assim. Mais plano. Mais plano. Que a gente colocava o pé aqui, olha. Peraí, você jogou água na terra solta, joguei é isso? Joguei água na terra solta. Ah. E a gente brincava assim. A Alexandrina tá se enterrando vivo. Assim, ó. Aqui. Peraí. Aqui tá ruim. Que aqui, ó. Colocava os pezinhos aqui. Que era pra fazer o forro. Mas por que que botava o pé embaixo? Pra ficar o forno. Ah, porque o buraco do forno era o buraco do pé. Era o buraco do pé. Ah, entendi. Pra ficar o forno. Ó. Quero ver. Nossa, esse barro aqui dá pra fazer parede de taipa. Não dá? Tá esperando o quê? É esperando a liberação da terra. Aqui, Chico. A gente brincava assim porque não tinha brinquedo. E a gente queria fazer farinha. Aí era o forno. Era o forno, aqui embaixo era o forno. Que massa. A gente fazia maior. E se botasse os dois pés, era um forno maior. Era, né? Um forno maior, mas é como o chão tá derrapado. Pera aí que eu vou. Olha aqui, era o brinquedo da Alexandrina, mas a minha irmã, a Rita. Vocês brincavam aonde? Na casa da dona Ciá, não? Não, na casa da minha mãe. Quando a gente conseguia ir pra lá? Quando vocês conseguiam fugir lá? É. Porque a dona Ciá, desperta, não deixava. Olha, menino, isso aqui, ó. Ah, cadê a parede de taipa? Opa, pera aí, quero ver se tirando o pé, vai. Avisa ele. É, avisa aí o nós se for tirar. É. Alisa. Não, eu tô apilando.
A Lisa é o cameraman, senão ele... Você sabe que isso aqui serve de remédio também. Ah, é? É. Remédio pra quê? Pra varize e dor nos pés, porque a terra chupa a umidade. Essa terra chupa a umidade das dores dos pés da gente. Entendeu? Isso aqui, tipo, que fosse uma fisioterapia. Entendeu? Antigamente não tinha. Aí a gente, quando quebrava o braço, a gente ia no tanque e aquela que fosse tipo uma gila. Só que era o barro do tanque. Aí a gente colocava em cima. Mesmo que colocasse o matruz enrolado no pano, porque não tinha gesso, aí colocava o barro. Pra ficar com aquilo ali, tirava toda a dor, esse barro. Tirador, aqui. É? Tirador, é. Que legal. Lá na Bahia a gente fazia isso, tirador. Agora eu vou ver se já vai sair no pé. Vamos ver se vai dar certo. Ai, que vai. Seu Alexandrino tá contando história. Não é. Aqui. Olha lá. Olha o forninho. Olha, só que lá era maior, Chico, tá vendo? Aqui não dá porque a terra tá coisada, olha aqui, ó, o forno. Aí a gente enchia de lenha, a gente fazia ele maior e enchia de lenha aqui de baixo e que esquentava ele. E aí em cima dava pra daí a gente torrar fazia, a massa da mandioca? Torrava farinha de mandioca, só que a gente comia de brincadeira. Mas comia, mesmo assim comia. Ah, mas vocês botavam massa aí em cima? Colocava mesmo. Massa em cima, daí a gente comia. Que legal. É. A gente arrancava e ralava no ralo. E fazia, e fazia tipo uma farinha. E não vinha com terra junto a farinha? Não, porque o barro assim, seco, muitas vezes a gente pegava, abria uma lata de óleo. Ah, e entendeu? Botava a chapa. E colocava uma chapa. Em cima daquela chapa, a gente coisava, que nem eu vou fazer ali. Ali também eu vou pôr uma... Você tem essa chapa aqui? Eu tenho, a gente trouxe. Que é pra pôr ali em cima pra ajudar a aquecer o forno. Certo, certo. Entendeu? Que não é o forno, mas é um forno. Legal, muito entendeu? Bom, Alexandre. E aqui a gente colocava, abria um litro de óleo, porque naquele tempo era óleo de litro, né? Sim. E, aí abria o litro de óleo, colocava aqui em cima, aí ficava as paredinhas e aqui a gente colocava a lenha. Você viu? Aqui dava... Sim, aí cabe entendeu? A lenha. Cabia a lenha, porque a gente fazia a boca maior. Maiorzinha, aqui, assim, né? Com os dois pés, dá uma boca maior. Sim, ó, enfiava até aqui na canela. Ah, enfiava até na canela. Até na canela, que era pra ficar bem fundo. Sei. Entendeu? E com o tanto da lata de óleo que a gente abria, ficava aquele forninho ali. Aí a gente colocava a lenha aqui e aqui em cima colocava a mandioca. Legal. Pra secar. Entendeu? Ah, muito legal. Era o brinquedo que... Olha meus pés! Olha os pés da Alexandrina. Olha, derrubiu. Ali, ó. Viu? Ah, essa chapa aí. Essa chapa aí. Olha, a gente brincava muito disso aqui. Ô, Valdomiro. Diga. Enquanto o fogo esquenta aí, você não quer mostrar as melhorias que vocês fizeram no barraco, não? Ah, sim. Mostra. Então, é. Você que é o Cicerone aí. Bora lá. O guia. Bora, você quer por dentro primeiro? Tanto faz. É. Tu que sabe. É. Já dá pra usar o banheiro? Sim, dá, ué. Olha. É. Tem luz? Não tem, né? Não. Você quer correr luz ali? Não. Não precisa, não. Já, dá pra ver. É. Tudo aqui. Banheiro com a luz aqui também, né? Já puxei. Tem luz também no banheiro. Tem, é só colocar a lâmpada. Legal. Já tá funcionando então? Tá. Você fez a fossa e tudo? Tudo certinho. Maravilha, joia. Aí botei a portinha, né? Mas pra ter privacidade. É, privacidade. Legal. E a janela? Eu sei que vocês fizeram uma janela nova, né? E aqui, nós abrimos essa janela que já era pra ser aberta, não abrimos até agora, né? Esquecemos de abrir, né? Pra dar a luz aqui. Ô! Oh, aí, ó. Faça-se a luz. Aí, ó. Tem até uma baiana lavando louça. Tem uma baiana ali, ó. Uma baiana aqui lavando as mãos. A mão de barro? É a mão de barro. Que eu vou lavar as folhas de banana. Então aqui. E aqui, no caso, a gente colocou essa pia aqui. Ah, é? Essa pia então? Essa pia não lembro que tinha, não. E a caixa d'água lá atrás. Tá. Aí aqui. Nossa, então dá pra usar aí. Aqui, ó. Mas aí tem que encher a caixa d'água, né? É. Aí eu vou explicar pra você como que é feito lá esse processo. Tem que encher do método mais complicado. De galão pro galão. É. De galão a galão. Galão. Você vai lavar as folhas, Alexandre? Eu vou esperar ele lá primeiro. Então tá bom. E aí, então... Como é que você enche essa caixa d'água? Eu quero entender. Então. Olha que legal. Ali embaixo ali,
tem uma mina d'água, bem aqui embaixo aqui, né? Pertinho aqui. De água boa. Boa, água pura mesmo. Dá pra beber e tudo. Ah, tranquilo. E aí o que, que a gente faz? Alexandre ainda passa os galão pra mim, ou eu mesmo sozinho passo os galão, aí eu coloco lá dentro. Ah, então a gente podia filmar vocês fazendo isso hoje. Você quer filmar agora? Eu tenho um galão d'água aí logo. Não, porque já tem um galão aqui. Ela... Eu já tenho um galão d'água. Então... Eu espero. Não, é você que vai ter que ajudar, Alexandrina. Ah, tá, eu já tô indo. Ô, oh, número 30, aqui já é número 30, né? É, o número que deu pra mim no meu cadastro. Ah, é? É. Eu fiz o cadastro lá duas vezes, né? Uhum. Aí ela pegou e passou o número no documento pra mim. Passou no número 30. Mas que coincidência, né? Deu com a sua idade, 30 anos. Não, aí você pode jogar mais 23. Aí, 23. Em cada junta. Em cada junta. Juntar tudo e dar... E dá muito mais que 30. Aí vai pra 60 e cacetada, né? Vamos lá, vamos mexer. Aqui. Aqui, Chico. Aqui eu vou ter que destampar. Uh-huh. Tá vendo aí, não? Tá vendo, tô. Tá aqui, filmando, Chico? Tô filmando, Alexandrina. Aí eu puxo o bico aqui. Uh-huh. Aqui, ó. Tamba do meio. É, da tampa do tambor. E vai lá que a baiana não tá se aguentando mais. A dona Alexandrina bota o galão aqui pra mim. E aí, uma caixa d'água dessa dá pra quantos dias, Alexandrina? Ah, eu não gasto muita água não aqui. Você é econômica? Eu economizo aqui porque... No, pra não ter que ir buscar lá tanto. Uhum. E eu economizo lá na outra casa também. Sim. É, porque a água tá... Não pode deixar desperdiçar muita água, porque senão pode acabar um tempo e a gente ficar sem água, né? Agora vamos lá. Muito conforto. É o que a gente tem pra hoje, né, Chico? É. E outra, bom, aqui era legal vocês sentido. Plantarem umas plantinhas aqui, ó. Então, ué. Agrião, poejo. É. Eu vou plantar um pé de cana aqui. Caninha do brejo. Não, eu vou plantar cana caiana também. Ah, você gosta de cana, né? Eu já vi que o avô do meu negócio dele é plantar cana. Essa cana é muito boa, Chico. Não dá pra deixar de plantar lá. Do lado de lá, né? Opa, meu, porque é melhor. Aqui eu tirar essa roupa velha daqui. Não, deixa aí, Alexandre. Faz parte a roupa. Faz parte? Então deixa aí. A roupa velha. Eu gosto de filmar as coisas mais simples, né, Chico? Eu gosto de filmar a vida como ela é. É, deixa eu tirar aqui, né, agora. Eu vou. Vamos ver a técnica pra cortar a folha da bananeira. A folha da bananeira. Olha essa torneira. É muito boa, viu? É, né? Essa... Tá o telefone do encanador, se eu precisar eu vou chamar ele. Ô, encanador, o Chico quer o seu telefone, que se precisar... É, dá o telefone do encanador aí pra mim. O encanador. Encanador sim, Alô. Ah, você dá uma cortada no... É, porque tá muito grosso isso aqui. Porque senão ele quebra, né? É. Terceira folha que você tá colocando. É. Terceira parte. Não, essa daqui, ó. Eu acho agora que é a terceira. Você me ajuda a amarrar aqui. Vou amarrar ele. Aí você amarra em roda inteira dele. É, em roda inteira dele. Ó, oh, Alexandre, e na Bahia vocês amarravam com o quê, fia? Com arame mesmo. Ah, já tinha arame. Já tinha arame. Papel alumínio não tinha, mas não arame tinha. Mas arame tinha. Era de fio telefônico, será? Não, arame... É que o meu pai e o pai das meninas faziam cerca. Ah, era arame farpado. Aí, não, aqui. Esse tinha desse arame também, sem ser farpado. Aqui, que era pra amarrar as estacas. Entendeu? Segura o dedinho. Isso. E aqui. Cruzado aqui, certo? Isso. Faz um pacote, então. É. Erguei um pouquinho. Vamos ver as brasas. Ale, posso dar uma sugestão? Pode. Você tá sem assadeira, não tá? Tô. Por que você não coloca a grelha do fogão? Na hora de tirar fica até mais fácil, né? Pra tirar, não. Ah, é... Fica muito interessante. Sei.
Tô pensando aqui, só pra facilitar na hora. Pra tirar, né? fica bem, melhor. Prático, talvez, né? Só que ela vai ficar vermelha, né? Bem vermelha, né? Vai. Mas será que tá na hora? Tô achando que ainda não, tá. Deixa eu ver. Vamos achar, Rosamira, um pau grande aqui pra gente... Bulir. Bulir nas brasas. Bulir. Deixa queimar essa lavareda. Essa lavareda. Lavareda. Essa lavareda. Qualquer dia eu vou fazer o bolo. Aí também? Vamos. Aqui. Vamos. Eu vou mostrar. Alexandre, eu tô achando legal que tu tá de pé no chão. Eu tô de meia. Tá de meia. Eu gosto de ficar aqui, porque aqui tem uma energia muito positiva. Eu acho que eu vou tirar meu sapato e eu também. Eu gosto de ficar aqui assim, ó. Eu vou fazer igual você, Alexandre, né? Ai, que pé branco. Ai, que pé branco, que vergonha. É bom que entra energia positiva. Não é? Aqui tem muita energia positiva desse. Você sente isso? Aham, aqui é. Eu também sinto. É que aqui é tudo aberto, o vento entra e sai, entendeu? É muito bom. Coloca mais madeira aí? Não, não precisa. Eu vou fazer o bolo. Pode ser bolo de mandioca ou bolo de farinha, que fica quase a mesma. Tudo que você fizer aqui lá da Bahia, Alexandre, né? Eu venho correndo de onde eu estiver filmar. Ah, tá bom. Bolo de arroz. A sua mãe fazia também? Só que não ficava igual. Vamos socar no pilão, arroz? Ah, vamos! Porque ela socava no pilão. É. Não tinha liquidificador, não tinha. Então, vamos fazer. Daí ela socava no pilão. Sem Valdomiro não funciona não mais, funciona, né? Não funciona, não. É a idade, ó. Eu agacho assim, já não consigo mais levantar. Daqui a pouco eu vou estar, ó, uma velhinha. Alexandrina, você devia fazer exercício todos os dias. Diga, Valdomiro. Eu falo pra ela que ela sempre precisa de mim, mas não acredita, não, é? É. Não? Mas nessas horas ela chama, né? Ela despeita. Nessa hora eu... Socorro, Valdomiro! Me acuda, Valdomiro. Olha lá, já tá bom. Tá bom? Tá bonito, hein? Vamos virar lá que eu vou pegar uma travessa ali pra pôr ele. Já tá, será? Ah, você vai tirar direto? Não, ela eu vou ver. Olha. Olha, mas tem uns pedaços que ainda não tá, né? Não, é porque ele arrancou a pele, mas ele já tá bom. Enquanto isso, ele fica aqui. Vamos ver se ela vai conseguir. Tá pequinha, ó. Oh. Tá uma delícia a canela. Vai que eu vou. Não precisa. Aguarde a sua vez. Aguarde o seu aviso. Aguarde a sua vez. Deixa ele lá pegar a travessa. Vamos comer, Alexandrina? Vamos comer. Vamos comer. Nossa agora, Chico. Nossa senhora. Vamos fazer uma peça aqui, ver se esse negócio funciona com o Chico, por favor. Como assim? Mas tem que ter um lugar pra colocar, né, Valdomiro? Não. Mas se não tiver lugar pra colocar, cai. Não, lá só fazer um teste. Então vamos. Olha, ideia do Chico, vamos lá. Ideia do Chirico. O Chirico é doido. Vai ter que erguer por igual, tá? Ô! Oh. Vamos balançar ele. O frango tá dançando, gente. Doida. Olha lá. Olha. Caiu de som. Então vamos levar ele. Vamos levar ele assim? Bora lá. Vamos. Pera aí que eu vou tirar essa brasa aqui, viu? Eu quero ver onde vocês vão botar isso aí. Pera aí que eu vou tirar essa brasa aqui. Ah, tá.
Tira, então, a casca e tudo aí. E deixa só ele sozinho. Ele não vai comer esse negócio aí não, foi só o frango só. Balança, mas não cai. Olha lá, menino. Aqui dentro do coração valente, um frango voou assado. Mas tem que ter um lugar pra colocar, não tem? Tem. Tem uma travessa ali, peraí. Quer que eu pegue a travessa? Peraí. Tá dentro daquela bolsa. Bolsa? Não cai? Não cai. Corre, corre, corre. Corre. Ai. Ô Chico, você quer que eu filme você? Porque você tá com mais fome. Não, já passou, pode comer, Alexandrina. Tá assado, Alexandrina? Tá. Tá com gosto da Bahia? Uhum. Mentira, gosto. Porque lá era frango caipira. Nem vem. Lá era fazer com frango de roça, frango, né? Frango de roça. É, é de pimenta, Alexandrina. Não, Vladimiro. Quer primeiro coquinho desse frango da outra, hein? Olha que belezinha. Peraí. Ela nem vai botar arroz, né? É com farinha mesmo. Vocês não vão comer? Vamos, mas... Então come. Primeiro eu quero que você coma, Alexandrina. Tá uma delícia, gente. Eu quero que você fale aquela frase, né? Olha, tá com a pimenta e aqui o frango. Faço em casa, vocês vão adorar. Ó. Você não esqueceu de falar que tá uma delícia. Vocês vão adorar, ó, que tá uma delícia, gente. Ah, agora sim. O cheiro tá uma delícia. Uhum, tá. Sabe muito. Que cheiro de churrasco, de frango? Uhum. Nossa. É mesmo, Chico. Eu senti isso mesmo. Olha, gente, agora... Eu dormi pensando nesse frango. Agora vou fazer do melhor jeito que tem pra comer, com a mão. Gente, pensa num negócio gostoso. Alexandrina, não. Como chamar a sua mãe? Luísa Bispo. Dona Luísa Bispo, muito obrigado por ter ensinado a Alexandrina essa receita. Tá uma delícia. Valeu. Valeu esperar. Nós esperamos uma hora e meia, mais ou menos, aqui, né? Misericórdia. Tá ótimo. Gente, tá uma delícia. Façam na sua casa. Cave um buraco, chama o Valdomiro, cave um buraco. Faça bastante fogo e acha lá dentro. Tá muito gostoso, gente. Uma delícia, gente. Ô Chico, com quem que você aprendeu a comer com a mão, assim? Com a mão. Sim, mas ela que você me aprendeu? Ensinou. Quem? A mão. Ah, pensei que foi a Alexandrina. Não. Não foi, não. Só que é que tem umas coisas que eu acho que a gente esqueceu de fazer. É por causa de costume, educação. Mas que é mais gostoso, né? É verdade. Comer com a mão. É, eu também gosto. Vários países que eu viajei, a pessoa come com a mão. É. É normal. É tradição, às vezes. É. O povo, né? Porque o povo, rico, é. Né? O rico não sei. Ó, essa casquinha. Nossa, tá divina. Tá uma delícia. Você fala a pele do frango. É a pele. Uhum. Alexandrina, pode fazer sempre isso aqui. E me convidar, viu? Ele ficou. Não ficou salgado. Não, tá ótimo. Ó, o próximo pode ser o peixe aqui, viu? Aham, é. O peixe e o bolo de mandioca. De mandioca. É. O buraco vai ficar aberto, Chico. Não pode. Ô, Jandir, e o bolo de puba? Você sabe fazer? Eu nunca fiz. A massa da puba? A massa eu sei. Você sabe fazer? Põe, rala a mandioca e faz aqueles bolos com a mão e põe pra azedar dentro de um saco. Primeiro rala a mandioca. Uhum. Aí depois você aperta ela pra tirar aquela água, faz os bolos e deixa lá dentro de um saco de pano que é pra ela azedar. Uhum. Em um canto pra ela azedar. Mas fica fedido, viu? Mas ela é feita também da mesma forma que foi assado esse frango no chão, é? Não, aí depois pode estar fazendo o bolo. É, assado no bolo. É. Então tá assado da mesma forma que foi assado o frango. Por isso que eu lembrei. É. Ah, entendeu. Quer comer, Valdomiro? Eu vou almoçar um pouquinho. Então deixa eu lavar minha mão. Você vai tirar mais, Alexandre? Vamos comer mais. Aí um pouquinho? Eu vou. É? Vou. Não, porque tá bom ou tá ruim? Não, porque tá ótimo. E eu gosto da asinha aqui, ó. Me dá a câmera aí. Me dá a câmera aí. Me dá a câmera aí, Valdomiro. Ó, vai brigar mesmo? Vou te obrigar a comer. Você tá muito magrinho, ó. Olha. Ó, gente. Eu não quero você puxar saco da Alexandrina, não, tá? Mas esse frango que ela fez aqui no chão, né? Como se diz, é literalmente no chão mesmo,
Quer dizer, ele cozinhou e assou. Ficou muito bom. Eu sou obrigado a dar uma nota 10 pra ela. Não ficou com gosto de fumaça. Não ficou com gosto de fumaça. Isso que foi o mais importante também. Gente, mas eu achei que ficou com gosto de fumaça. Não, é isso que ficou, não. Bom. Não ficou, não. Ficou assim, um gostinho, um pouquinho, ficou assim de fumaça, né? Claro que fica. Mas é, eu pensava que ia ficar com mais, porque eu nunca vi. Né? Esse processo assim, de fazer ele no buraco, no chão. Eu não, nunca participei dessa Santa Ceia, não. Santa Ceia? É, de Macó. Santa Ceia mesmo, foi muito gostoso. Faça na sua casa? Faça na sua casa, você vai adorar. Ó, dá o seu telefone aí pra turma te contratar pra fazer o buraco, Valdomiro. 997-70-03-44. Tá. Ligue pra mim, eu faço o buraco. Tá perdido, Valdomiro. Tá perdido. Chico me dá. Pode um negócio desse? Eu estou correntada. Correntada. Aqui no... dentro. Olha lá. Ficou feio, até ficou bonitinho. Eu estou correntada, ó, gente. Um colar de... Aqui é prata? Ela está correntada no coração valente. É, eu estou correntada dentro do coração valente. Não saio daqui, daqui ninguém me tira, porque eu já estou encorrentada. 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 Eita, frepa. Ah, eita, frepa, vamos. Oi, Alexandrina. Vamos pros abraços? Vamos pros abraços. Vamos dar abraço pro Brasil, pro mundo inteiro. Pra todo mundo que precisar pra de abraço. Pra todo mundo que precisar de abraço. Moçada, hoje o frango no buraco quente foi uma das comidas melhores que eu já comi da Alexandrina. Olha, eu queria essa comida porque ela era da Bahia, né? É. A comida lá de antigamente. Mas olha, me surpreendeu. Ficou muito gostoso. Eu não sei se você botou pouco sal de propósito. Não, ou... É, eu coloquei muito não, porque podia ficar muito salgado e o sal não faz muito. Mas bem, olha, foi muito, entendeu? Legal. Porque o sal às vezes derruba a pressão, levanta demais. Uhum. Então eu não queria ninguém caindo aqui de pressão. Ficou um tempero muito gostoso, né? É, eu coloquei ontem de tarde. E assim, vocês falaram que não ficou com gosto de fumaça, mas eu achei que ficou com um leve saborzinho um pouquinho de fumaça. Assim, né? Que foi o tempero especial. Eu acho que foi. Muito gosto, legal. Né? Alexandrina? É, parabéns. Obrigado. Repita essa fórmula, obrigado. Aí. Obrigado. Quero peixe, quero bolo. Quero peixe. Na folha quero de bananeira. Quero bolo na folha de banana. Olha, qualquer dia a gente vai fazer, né? Vamos, claro. O peixe na folha de banana e o bolo. E vou cozinhar o feijão em cima de 3 blocos, igual a minha mãe fazia também. Tinha bloco na Bahia? Não, na Bahia chamava tijolo. Tijolo furado. É. Ah, tá. Ou então ela fazia na pedra. De barro. Ah, ela fazia de barro? Ela fazia. Pronto. Ela tinha uma forma. Vamos fazer de barro, de Alexandre. Vamos fazer de barro. Vamos. Mas onde que... Aí tem que achar a forma. Uhum. Vamos fazer. É, de barro. Aí já fica pra fazer suas paredes aqui depois. Ah, tá bom. Legal. E olha que ali tem um barro que acho que dá pra fazer. Dá, coisa. Esse barro aqui dá. É, esse dá, barro, né? Acho que é no ponto de fazer. Uhum, é barro meio de várzea assim. Uhum. É um barro bom, que tem argila e areia bastante. A minha mãe fazia isso aí também. Beleza, minha moçada. Minha mãe era muito inteligente, minha mãe fazia chapéu, fazia esteira. Ela ia andando assim e tecendo as esteiras ali. Sei. Colocava o rolinho. Do que era? De pindoba. Aqui não tem pindoba. Uhum. Né? Mas ela fazia muita coisa boa, minha mãe. É, uma das melhores que ela fez, né? Foi... Foi o frango. Não, foi a Alexandrina. Alexandrina, é. Você não pegou a dica, Alexandrina? É. Mas eu não aprendi muita coisa com ela, porque a dona Ciara não deixava eu ficar não, com né? ela. Não, era pra ir lá e já voltar. Quando você escapava, você... Quando escapava, um aí eu ia. É. Legal. As poucas coisas que eu aprendi, a minha avó fazia renda naquelas almofadonas com os cambitos. Ah, você que ficava trançando pra lá e pra cá, assim. Ela mesmo fiava o algodão. Nossa, olha, ela que legal. Mesmo tirava a sementinha do algodão, ela abria o algodão assim, tirava a semente e depois que ela pegava e ia afiando assim o algodão, aí ela fazia assim pra ficar. Ela não tinha fininho. Roca não? Pra enrolar o fio, não? Ela tinha uma rodinha, uma com rodinha. Um cabinho assim, uhum. Que ela enrolava aquilo ali, uhum. E depois ela colocava naquelas almofadão, os alfinetes, e com um bocado de cambito que ficava trocando assim nos cambitos. Sei. Lá em casa tem um parecido com os cambitinhos que ela...
fazer isso aí. E a sua irmã não aprendeu também? Não, minha irmã não aprendeu a fazer nada, coitada. Legal. Nada. Bom, então vamos dar nossos abraços? Vamos. Você tem algum abraço para dar, Alexandrina? Não, não, eu dei tudo ontem. Você deu tudo ontem? É, depois eu invento alguns que eu lembrar. Invento? Ela vai inventar abraço, vou gente. Vou inventar abraço. Vamos ver o que, que vai sair da cabeça da Alexandrina. Eu vou mandar para alguém que eu lembrar. Bom, aqui os abraços que foram anotados pelo Chico Abelha nas suas poucas horas de folga. Gente, eu não tô conseguindo nem ler os WhatsApp e Messenger que mandam para mim. Vocês me desculpem, tá? Mas alguns abraços eu consegui anotar. Bom, Tânia de Guaratinguetá, São Paulo. Um abraço. Abraço, Tânia. Claudinei de São Bernardo do Campo. Um abraço. Selmo e Vera Lúcia de Vila Velha, Espírito Santo. Um abraço. Benedita Araújo de Brasília. Um abraço. Eliana de Pernambuco. Um abraço, Eliana. Edjane Pereira de Jaboatão Velho, Pernambuco. Um abraço. Patrícia Balesteiros de Santa Cruz, Bolívia. Um abraço, Patrícia. Socorro do Rio de Janeiro. Um abraço. Já foi a terceira vez que a gente manda pra Socorro, eu acho. Dalva, sua família e amigos lá de Montes Claros, Minas Gerais. Um abraço. Alexandrina do Rio de Janeiro. Um abraço. O quê? Como assim? Alexandrina do Rio. Que tem isso? Tem uma Alexandrina aí? Tem uma impostora. Peraí. Vamos atrás. Tem uma Alexandrina aí? Não, mas tá escrito aqui. Fui eu que escrevi. Será que eu tô ficando gaga? Eu não sabia que tinha outra Alexandrina no mundo. Tem. Então um abraço pra você. Alexandrina, você cozinha também? Se você cozinhar, a gente vai filmar aí. Olha, não prometa porque você não vai. Não cumpre, né? É, não vai. Não, é sério. Ela chama Alexandrina e ela é do Rio de Janeiro. Olha, não sabia. É isso aí. João Vitor de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, que mandou um jogo de panelas, que não chegou ainda, né? Um abraço. Não chegou, não. Mas tá a caminho. Ela tá chegando, tá chegando. Tô escutando ela chegar. Ah! Tá atrás. Quem sabe se não vai chegar amanhã. Vai chegar amanhã. Amanhã é segunda, né? É. Eu já tô em casa. Obrigado, João Vitor. Abraço. Obrigado, João Vitor. Depois, quando chegar, eu agradeço mais. De novo. Danusa de Bauru, São Paulo. Um abraço. Mauro e Francisco de Mogi das Cruzes. Um abraço. Vitor Kenji de São Paulo. Um abraço. Luziane Moreira de Capim Grosso, Bahia. Um abraço. Conhece lá, não, Alexandrina? Capim Grosso, não? Não. Não é da região, não. Né? Não é, não. Rui e Giselda de Piratini, Rio Grande do Sul. Um abraço, Rui e Giselda. Paulo Cazuo, que assiste nossos vídeos lá em Londrina, Paraná. Um abraço, Paulo. Ana Maria de São Paulo, Vila Guilherme. Um abraço. Maria de Fátima Pimentel, seu marido José Pimentel e as filhas Vanessa e Andressa, o filho Anderson e os netos Enzo e Valentina. Um abraço. Tamanho família pra todo mundo. Quanta gente. Marcelo de Mogi Guaçu. Um abraço. Morena de Bananal. Um abraço. Dona Rosinete de Castanhal, Pará. Um abraço. Rosemar de Cândido Rondon, Paraná. Um abraço. Maria Consuelo de Santo Antônio Jesus, Bahia. Um abraço. Cecília e Saturnino de São Bento do Sapucaí. Um abraço, Cecília e Saturnino, meus amigos de São Bento. Um abraço. Outro abraço pra vocês, dois. Um pra cada um. É. Seu Paulo, Dona Cláudia e a filhinha deles, a Cássia, de 5 aninhos, de Catuípe, Rio Grande do Sul. Um abraço. Essa Cecília e o Saturnino, uma hora eles vão aparecer na sua casa, porque eles passam toda de em frente da sua casa e eles não sabiam que era a sua casa. Ah, é? É, eles vão aparecer lá. É da onde? Daqui de São Bento? Eles são de São Bento, Sapucaí. Ah, de São Bento. É. Ah, tá. Ela te assiste sempre e te adora. E já fez um monte de receita sua. Obrigado. Um abraço de novo, Cecília. Pra... Cecília, um abraço. Jesus, eu miro de Brasília. Um abraço, Jesus. Seu Joaquim Pedro de Resende, Rio de Janeiro. Um abraço. E o Francisco, que nos assiste lá da Irlanda. Um abraço, Xará. E o Bianchi e a Ana, de Américo Brasiliense, São Paulo. Um abraço. Que deram pra gente a muda de abacate. Ah, um abraço. Obrigado. Obrigado, gente. Bom, a moçada, agora sim, pra próximo vídeo, não sei quando é, quando o Chico Abelha não sabe quando volta. Eu já tô respondendo antes dela fazer a pergunta. O Chico não sabe quando é que volta. Isso é igual a receita da Alexandrina. Que hora fica pronto? Ah, quando fica pronto. Quando tiver assado. Quando o Chico vier. Quando ele vier, ele veio. Quer dizer que ele veio, né? Quando o Chico não vier, tem o Valdomiro que tá filmando super bem aí, né, Valdomiro? Claro! Olha lá! Claro! Ele só fica de butuca aprendendo ali. Gente, parabéns pra nós, né? É, parabéns pra nós. Que Deus abençoe a todos que assistem a gente. Amém. Viu?
E um abraço para todos que eu já mandei ontem. Para todo mundo. Para todo mundo, um abraço e um bom final de semana para vocês. Tudo. Até a próxima. Até a próxima. Faça na sua casa o frango no buraco quente. É, vocês vão adorar. Olha o meu covarde. Olha que lindo. Prata. Isso aqui foi o Valdomiro que me deu. Ó, o Valdomiro me correntou. E é pesado. Chico deu ideia e o Valdomiro correntou. Pois é. Não dei não, pelo amor de Deus. Olha. Olha o peso. Olha o peso. Aí de facão aqui, rapaz. Olha. Vai, só bracinho, aquele, como fala, aquele bitoquinha, né? Com gosto de frango. Tá com gosto de frango, não escovou o dente. É o que não escovei o dentinho. Senão a galinha vai sair voando pelos dentes da gente. Fala que dá um beijo. Ô, Valdomiro, canta aí que você tava cantando lá. É. Ah, mas aquela música lá. Canta aí, Valdomiro, como que é? Vai dar rock? É, vai dar rock. Domingo a gente vai. É. Um dia de domingo, cheguei aqui no coração valente, abri um buraco quente, assei um frango pra toda a gente. É isso aí, Valdomiro. Olha, Valdomiro, cuidado que tu vai parar na televisão. Ele gosta de rap. É, eu tô vendo. Ele, não, ele tem a mãe. Não chega da rap não, mas isso aí deu um rap, né? Deu um rap. É clarinho a ideia. Everybody happy. É, everybody happy. Você tomou uma, Valdomiro? Não. Eu tomei foi três só. Três igual d'água. Três igual d'água. Legal, gente. Gente. Yeah. Obrigado pra todo mundo. Tchau, gente.